os homens aqui presentes, na pessoa desse grande líder do nosso partido, ex-presidente do PT, ex-prefeito e futuro deputado federal, Hilário Marques. E quero saudar todas as mulheres aqui presentes, na pessoa dessa guerreira, dessa combativa e, de novo, deputada estadual do PT, Raquel Marques. Quero aqui fazer uma saudação a todas as delegações dos mais diversos municípios aqui presentes. Quero fazer aqui uma saudação a esta juventude que participa do mandato de Raquel. Quero fazer aqui uma saudação aos representantes dos movimentos sociais, do movimento sindical, dos servidores públicos e, me permitam, quero saudar aqui a minha categoria, professores e professoras do Ceará, aqui presentes. E dizer para vocês que a presença nossa, essa diversidade aqui presente, de todos esses movimentos, de todas essas categorias, já revelam o que representa Raquel para o estado do Ceará. Eu passei 4 anos convivendo lado a lado, porque sentávamos lado a lado na Assembleia Legislativa, e posso aqui dar o testemunho da importância que tem Raquel para a sociedade cearense. A presença da Raquel no movimento de mulheres, a presença da Raquel quando defendeu e presidiu a frente parlamentar de apoio às pessoas com deficiência. A presença forte, firme, da Raquel na defesa das companheiras e dos companheiros do segmento LGBT. Mas me permitam, nós do Partido dos Trabalhadores sempre defendemos os governos que nós participamos. Isso faz parte da cultura do PT. Mas, sobretudo, nós do Partido dos Trabalhadores temos sempre de sermos porta-vozes daqueles que nos colocaram com a representação parlamentar. E Raquel sempre fez a defesa, independentemente de governo, inclusive, às vezes, votando contra o governo, dos servidores públicos, dos professores e das professoras do estado do Ceará. E quero aqui dizer que, muitas vezes, eu e Raquel, para votarmos, para termos posição, para defendermos as nossas ideias, nós buscamos em vocês, movimentos sociais, a nossa inspiração, o nosso discurso, a nossa proposta. E não tenho a menor dúvida, Raquel, que você será reeleita com uma das maiores votações para a Assembleia Legislativa do estado do Ceará. E quero aqui fazer essa saudação a vocês, militantes da candidatura de Raquel, porque as nossas candidaturas não têm apoio de governos. As nossas candidaturas não têm poder econômico como os candidatos da direita. As nossas candidaturas não têm grandes estruturas, mas nós temos o que eles não têm. Que esta militância que ganha eleição, que vai às ruas, que denuncia, que veste a camisa, porque sabe o que representa o parlamentar de luta na Assembleia Legislativa. E quero, portanto, encerrar fazendo aqui, Raquel, uma saudação parodiando Bertolt Brecht. Há mulheres que lutam um dia e são boas. Há mulheres que lutam muitos dias e são muito boas. Há mulheres que lutam muitos anos e são melhores ainda. Mas há aquelas mulheres que lutam a vida inteira. Estas são as imprescindíveis. Raquel, você é imprescindível para a sociedade cearense. Grande abraço. A vitória de Raquel. Raquel Marques!